Boa. Descansa um pouquinho. É, agora parece que tá Agora tá bom, mais. né? Tá, parece que tá andando bem a bola, né? Ah, fiquei puto, cara, aquele É. Ah, jogo é lá. chato isso Ah, pra caramba, pô. cara. É chato demais, cara. Já aconteceu várias vezes comigo, é foda. A gente não sabe às vezes se é a conexão da internet, se é algum bug do jogo. Aí A gente depois não sabe que eu saber o que é. perdi no torneio, aí eu continuei conectado, joguei com outras pessoas ali. Aí a mesma coisa, aí joguei com um cara do, será, do México, né? Que se passa, para fazer isso com a bola subia. Pois é. Que se passa, isso eu não sei, cara. É. Foda. Não, nem fale, dá uma raiva. Vamos fazer o contrário agora. Duas direita, uma esquerda. Uma aquecida melhor com movimentação. E uma esquerda. Direita, duas. E uma esquerda. Fazer um treininho de bloqueio hoje, faz tempo que a gente não faz. Saque curto, eu quero colocar ali na sua direita. Eu tava vendo ali no Ball Machine, ali tem o item 1.2, 1.3, assim, ele tá escrito igual, mas É ele é que é o, é diferente. o é, é porque ele é, por exemplo, tem 1.1 até 1.4. Aí você seleciona as quatro caixinhas do 1, 1.1, 1.2, Ah, tem que 1.3, 1.4. selecionar tudo.
É, porque daí você tem quatro bolas diferentes. Você tem duas bolas na direita, duas na esquerda, coisa assim, entendeu? Ah, tá. Quando você tem um drill ali, uma sequência que começa com o mesmo número, 5.1, 5.2, 5. Se você selecionar todos, Selecionar você tem o todos. drill completo. Ah, tá. Tá? Por exemplo, agora eu estou pegando uma bola só, o 8.1, que é esse saque curto. Aí eu coloquei ele só na sua direita, em vez da mesa toda, que eu quero que você recepcione ali. E daí agora eu vou colocar o ataque de efeito na sua esquerda. Aí tu seleciona outro item. Eu selecionei outro item, que é esse aqui, que é o 9.2. Então, o 8.1 é o saque, o 9.2 é esse ataque. E agora eu só estou acertando ele aqui, porque eu quero ele na sua esquerda, na verdade. Então, eu vou jogar ele para cá. E agora vou ver o efeito dele também. Eu quero um efeito perto de 100. Pronto. E o rate dele um pouquinho menos. Deixa eu só ver se o saque tá do jeito que eu preciso. O saque já tá. Vamos ver como é que tá. Você vai receber o saque ali e ele vai dar um ataque com bastante efeito na sua esquerda. Isso, pegou, ataque na esquerda. Recomendo, por essa bola ter bastante efeito, recomendo você pegar com a borracha da frente. Aí você consegue amortecer mais e bloquear. Pronto, isso aí. Pegou. Tá, agora vamos acertando os detalhes disso. Eu vou deixar um pouco mais rápido esse tempo de reação. Putz, tem uma tremida aqui no meu controle direito. Vê se fica bom assim. Faz aí a recepção. Tá bom. Não tá muito apertado. Não, o tempo tá bom. Aí depois disso, aí você vai bater. Depois de bloquear. Isso, vai bloquear para lá. Vai vir mais uma bola na sua esquerda. Deixa eu só acertar aqui. Mais uma bola na sua esquerda. Essa segunda bola na sua esquerda, você pode bater com as costas de repente e depois uma na direita para finalizar. Então recebe, bloqueia uma esquerda e uma direita. Pronto, isso. Recebeu. Isso. Boa. E direita. Boa.
Voltou? Deu uma travada aqui para mim. Não, tá normal aqui. Não, normal? Não, é que eu vi você travou um pouquinho para mim. Achei que você tivesse. Ok, beleza. Boa essa sequência, né? Para pegar a movimentação ali. Muito bom. Agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que com o saque do outro lado. Só que eu vou colocar um saque um pouquinho diferente. Vou colocar um saque lateral. Puder falar ali o número para mim Oi, não quando estou te eu ver ouvindo. falar Está o me número ouvindo? ali do tô Ah, voltou. Não, travou um pouquinho. Diga. falar o número do item para depois quando eu ver o vídeo eu você fazer Ah, depois. boa, boa ideia, boa ideia, boa ideia, boa ideia. Tá. Eu vou pegar um saque aqui. Tá. Eu vou pegar o saque 10.1, que é um saque por baixo, lateral para a esquerda. Só que eu vou mudar ele aqui. Tem uma setinha do lado. Sim. Eu vou jogar ele para cima um pouquinho. Dois movimentos para cima. Deixa eu ver, dois ou três. Deixa eu ver onde é que ele está. Esse saque aqui, ó. 10.1. Porque para ele tem que estar na ordem, né? Então eu joguei ele duas casinhas para cima, para ele ficar acima do 9.2. Que é o bloqueio que você vai fazer, né? Que é aquele ataque de efeito. Eu só vou mudar agora ele aqui. Vou mudar ele pro canto aqui um pouquinho mais. Pronto, ali no canto. Boa. Então esse é o saque. 10.1. Agora eu vou pegar o 9.2, que é o mesmo, exatamente o mesmo bloqueio que a gente está fazendo. O short loop block. Só que eu vou jogar ele para o outro lado. Meu controle tá dando umas tremidas estranhas. Tá tremendo na hora que você vai. O teu controle da mão direita, da raquete? Da direita é dá umas vibrações, hein? Estranho. Faz um pouquinho isso então, ó, que é esse saque lateral para a esquerda. Ó, ali recebeu e aí vai um ataque aqui na direita, tá? Daqui a pouco eu vou colocar mais duas bolas para completar. Tenta pegar antes o bloqueio, tá? Logo que ela bate na mesa, aí você vai com o ângulo bem fechado e passa a mão para frente. Um pouquinho mais fechado ainda. O tempo já melhorou. Aí, exatamente. Você demora muito para pegar, fica difícil de controlar o efeito. Sim. Isso. E vai com a perna direita na direção da bola o quanto antes para você conseguir chegar na bola já fechando o ângulo. Isso, aí isso é perfeito. Fecha mais. Boa. Fecha ainda mais, hein? Ainda tá passando um pouco alto. Isso. Depois disso, vai ser uma bola na sua direita e depois uma na sua esquerda. Bloqueou, mas. Opa, não, errei, errei, errei. Calma aí. Besteira aqui. Aqui, pronto. Agora sim. Uma na direita, assim, e uma na esquerda. Então, depois que bloquear, fica na direita. Bloqueou, agora bate a próxima e bate de esquerda. Isso. Eu estou usando para complementar, eu estou usando 1.2 e 1.3 para complementar esse treino, tá? O saque é o 10.1, depois 9.2 que é o bloqueio, aí 1.2 e 1.3. Thank you.
Essa segunda bola de direita, tenta ser mais agressivo, bater ela na raça. Isso, controla o bloqueio e enfia a mão depois. Boa. A gente vai fazer um treino simples só de bola por baixo, depois a gente vai jogar um pouquinho. Eu vou usar na parte iniciante, depois do sequência do 4, esse não tem nome, é só backhand backspin, forehand backspin. Só vou acertar aqui o tanto de efeito, um pouquinho aqui para a de efeito. Também, pera lá. Boa, é isso. Uma por baixo, longa na direita, uma na esquerda. Tá tudo por baixo, tá? Peraí que deu ruim aqui, que eu apertei um botão errado, vim parar, a mesa foi parar atrás de mim. Deixa eu só organizar isso de novo aqui, peraí. Deixa eu tirar o robô, que agora a gente não precisa mais. Vou ajeitar minha mesa. Esse saque num jogo lá, esse bem no cantinho ali, ó. O cara, acho que o cara caiu lá na sala dele, fez um barulhão lá do. Puta, tadinho. Tadinho.
Bater Não, alguma pior. coisa lá. Não, pior coisa quando você bate, cara. Uma vez eu tava jogando também com um cara. Deu um estouro, cara. Dei com a mão na parede. Puta foda. Boa. Deixa eu ver só a altura da minha mesa conferir. Beleza. Vamos fazer o seguinte, ó. Só eu saco. Eu vou variar saque. Ali na sua esquerda, curto longo, tá? Por baixo, lateral, às vezes mais rápido. E aí segue o jogo livre. Você faz o que você quiser. O que eu vou tentar fazer é forçar sempre as diagonais. Se recepcionar o saque aqui, eu vou tentar forçar a diagonal lá. Se recepcionou para cá, vou tentar forçar lá. E eu vou tentar ser o mais agressivo possível para te deixar em situação de bloqueio, de defesa o tempo todo. Tá bom? Vamos começar assim. Vai lá. Tchau, saco. Sempre preparando o bloqueio. Nossa, mole, Opa, desculpa. Tá sentindo tremer? Tá. Eu vejo você tremendo um pouquinho, mas não o tempo todo, mas isso é provavelmente conexão. Provavelmente conexão. Boa. Isso, boa. Então eu vou sempre buscar diagonal. Você que vai fazer as mudanças quando você conseguir ou quando quiser, tá? Isso. E isso é um reflexo que você tem que ter. Toda vez que você mudar de direção, tem que cobrir o outro lado. Tá? Essa é a prioridade. Mesmo, às vezes não vai dar certo, lógico, o cara vai acabar fazendo uma paralela aqui e tal. Mas a paralela para o atacante é mais difícil, a mesa é menor. E principalmente se você está mudando de direção, se ele joga paralela e joga um pouco mais fraco porque a mesa é menor, ele está abrindo outro lado para você. Mas a ideia é sempre cobrir a diagonal, porque é ali que pode entrar mais forte, né?
essa bola de bater com as costas. É. Essa próxima, essa última. Cara, você viu o cara perder o tempo de bola? É. Já prepara as costas. Uhum. Se não vier na esquerda, beleza, você vira e bate de direita, mas já prepara as costas antes. Sim. Quando você vê o cara meio perdido ali, se fora do tempo, tá? Boa bola, boa sequência. Atenção, eu tava girando aqui, aí veio uma meio alta, eu consegui girar. A outra que veio muito em cima do corpo, eu virei, mas não deu tempo, eu só passei reto. Você jogou na rede porque eu não tinha giro nenhum. Pois é, eu devia dar de costa ali. Ou abrir o ângulo com a frente pra ela não Sim, cair, é. Né? Porque não deu pra raspar, tem que ficar esperto na leitura também, pra não errar o ângulo. Isso. Aí, ó, tudo isso tem bastante giro. Coloca a mão, cara, tranquilo. Se não tem giro, aí você tem que esticar mais essa bola, né? Thank you.
Não precisa usar necessariamente as costas, mas já se viu que estava sem efeito, esticou bem. Isso, né? Isso, é isso aí. Para bloquear essas bolas com giro, as costas não vai dar tanto controle. Sim. Mas se você fechar bem o ângulo para pegar de surpresa, como se fosse um contra-ataque mesmo, aí pode ser. Mas aí fecha bem o ângulo, porque ela vai reagir muito com o efeito. É isso tá? Que eu tentei fazer, tentei contra-atacar ali. Vamos tentar um pouco? Eu vou sacar por baixo, você coloca por baixo aqui, eu tá. Faço 70 com as costas. Vamos treinar isso um pouco. Isso, fecha bem. Bem em cima da bola. Aí, boa. Boa, de novo. Puxa. E você não precisa fazer força. O meu efeito, você vai usar o meu efeito. Isso. Sim. É da onde, você não precisa trazer. É da onde você tá pra frente. Tá? Pra frente, sim. Bem fechado. Vou abrir um pouco mais lento com o efeito. Isso. Que essa é a bola que você vai preparar. Boa. Boa. Isso aí. Eu acho até essas que estão mais altas assim, que dá um giro, dá menos velocidade, mas dá um giro com um arco mais alto, que são as que têm mais efeito normalmente, eu acho que pegar com as costas dá um ângulo mais fácil do que pegar com a frente. Sim, sim. Porque na frente fica meio que você tem que meio que levantar o ombro e tal. Com as costas você só vira aqui assim, enfia, e o ângulo já tá de cima para baixo. Né? É, isso é uma coisa que eu tenho que trabalhar bem, porque o automático eu já vou de choto já. Sim. Até, sim, até, sim. No real eu... Eu tô começando a bater mais assim porque dá diferença. Mas veja, ó, você vai preparar um shot, tá? A bola tá alta. Se você só vir aqui, é dali onde você tá mesmo. Você não precisa trazer o braço para trás. Porque você tá bloqueando. É diferente de uma bola que tá morta, tá mais lenta, que você tem que tirar a mão e fazer o movimento. Então, vem com a mão aqui, viu que ela tá alta, só vira aqui, só aperta o dedão aqui para virar. E é daqui para frente. Não tira a mão para trás. Até porque que você tirar a mão para trás aqui, você vai perder o tempo da bola e vai reagir muito com isso. Vai embora. Vai. Isso, boa. Depois da próxima, você não precisa, né? Sim. A
Até porque essa bola vai entrar rápida aqui e a próxima não vai ter muito efeito, mas ela vai estar funda, né? Nem sempre vai ser fácil de jogar com as costas. Isso, boa. Não tira a mão para trás. Isso, é dali para frente. E se você tá no tempo, ó, preparou o chute, virou as costas. Se você tá no tempo, você vai bater o pé direito na frente, esticando firme, da onde você tá, para fazer um bloqueio bem rápido, tá? Se der tempo, é isso que você vai fazer. Essa é a vantagem. Ó, isso, fecha a mão e vai para frente. Aí. Fecha bem. Boa. Quase me quebrou as costas ali à direita. Uma boa. Vai. Ah, essa era boa. Vai. Aí, isso aí. Boa. Outra coisa, por exemplo, imagina que você jogou, que isso vai acontecer muito. Tá numa troca de bola aqui nessa diagonal, você deu uma jogada para a direita aqui para deslocar. Se você vê que ela entrou no cantinho mesmo, entrou muito baixinho, o cara já tá atrasado, você vem caminhando para o seu meio, certo? Bacana. Só que você já vem caminhando com o seu meio. Você deu uma entortada, entortou para lá, né? Você já vem caminhando para o meio com as costas. Porque se ela cair no meio, é com as costas para o outro lado para ser mais rápido. Tá. Se for na sua direita, você já está aqui, você só vira aqui e pegou. Mas já vem com as costas prontas. Toda vez que você vê que o cara está atrasado. Aqui na esquerda, a mesma coisa. Entrou numa troca de bola, você meteu uma bola curtinha, você já vê que o cara está pescando coisa aqui, ó. Você já vira as costas. Se for na direita, você vai virar rápido e bater. Mas se for na esquerda, ela já tá pronta para você entrar e fazer, tá? Toda vez que atrasou, você já mostra as costas pro cara. Ó, trazei. Isso. Na direita bateu. Ó, tô atrasado. Ó, tô atrasado. É costas. Exatamente. Perfeito. Perdão. Não, aí tudo bem. Você pode optar para virar e fazer direito, é sempre mais fácil, principalmente se a bola tá alta. É, mas Se eu der tempo. fiquei travado aqui com a... Eu devia ter me movimentado.
Você tem que tem que escolher. Mas a escolha do meio, sempre que você puder, para atacar, né? Quando você tem tempo, sempre que puder dar preferência para bater de direita, é melhor. Sim. Porque você tem mais ângulo, você tem mais braço para usar, né? Vamos aproveitar os minutos finais, vamos fazer um jogo normal. Seleciona ali a função do jogo. Boa. Vai, você saca. Que eu tô falando, ó. Eu já tava atrasado aqui, meio morto. Vira as costas. É, se tivesse com as costas ali, você já conseguia fazer mais rápido. Aconteceu? Caralho, pegou na quina aqui. Foi mal. Achei que tivesse pegado até duas vezes na minha mesa. Boa bola. Ah, sensacional. Muito bom. Aí, tá certo, tá certo. É isso mesmo. Essa aí, nem de patins eu pegava essa bola. Vai. Boa, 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 boa. Linda bola. Deu um atraso do caralho, a bola voltou. Porra. Voltou aí. Voltou aqui. Quando eu bati, parou tudo, ficou, entendeu? Tipo, congelou. Parecia que tinha sido ponto ali. É, não, aí voltou, foi ponto seu ainda. Boa. Aí, eu de novo. Tá dando uns atrasos, uns picos de atraso, faz parte. Vai, você. Uf.
Boa. Ah. Esse aqui me faz. Fora, pô. Também. Pena. Boa, jogou muito bem. Cara, do jeito que você tá evoluindo, puta, esse ano ainda você ganha essa segunda divisão, cara. É, tô. Ser bem sincero, esse ano você ganha essa segunda divisão. Agora tá pegando, tá vindo os caras fortes ali na. No, não no torneio, na. Porque a minha pontuação deu uma aumentadinha. Sim. Aí sim. Tá vindo uns caras ali, 2.700 ali. Mas sim. Dá pra jogar. Dá pra jogar, assim. Não dá? É. É. O que eu te aconselho é o seguinte: se a sua pontuação chegar na casa de 2.350, não joga mais ranqueado com frequência. É? Deixa pra jogar ranqueado no torneio. Joga só jogo casual. Entra no lobby casual, chama o povo pra jogar, entendeu? Sabe, desafia o povo lá. Por quê? Pra você ter. Porque se você passar de 2.500, eles não te deixam jogar mais a segunda divisão. Ah, tá. Só até 2.500. Só até 2.500. Então, tá. Chegou ali 2.350, você vê que você tá subindo rápido, tá ganhando a galera, não sei o quê. Segura, vai pro lobby casual. Deixa pra jogar ranqueado no mas torneio. O problema do casual ali que é difícil de jogar com alguém casual. Depende da hora que você entra. É? Dependendo da hora que você entra, você vai ver. Ah, só que aí no casual, você tem que pegar e abrir o leque pra ver todo mundo que tá online, né? Não. Sim. Só os caras que estão perto. Ah, tá. Tem que mudar aquela. Tem que mudar ali pra colocar com um pontinho, entendeu? Uhum. De sinal. Que aí você pega a galera da Ásia, pra galera da Europa, pra todo mundo. Sim. Entendeu? Aí mas você vai ter jogado. Mesmo escolhendo ali, não entrando na fila para jogar ranqueado, se escolher só o casual, se o cara escolher lá a classificada, vai ser ranqueado, né? Não. O primeiro, não. Você vai entrar como estrito ou casual. Não vai entrar como ranqueado e desranqueado. É, mas ali quando tá desafiando ali, tu tem a opção de escolher depois se é ranqueado ou não, né? Depois do primeiro jogo, sim. Mas se você escolher desranqueado sempre, é sempre desranqueado. Ah, tá. Entendeu? O desranqueado fica, ganha do ranqueado na escolha ali, a hora que você começar a jogar. Mas o primeiro jogo, é só você escolher desranqueado, na verdade. Entendeu? Mas quem que escolhe primeiro, eu ou ele? Tanto faz. Se ele escolher primeiro ranqueado, aí eu posso não aceitar, né? Não, se ele escolher ranqueado, você escolhe desranqueado e vai valer desranqueado.